Beneficiários da tarifa social, ou seja, famílias de baixa renda que hoje contam com este benefício, precisam fazer a atualização do cadastro urgente ou terão o benefício suspenso já neste mês de setembro. No Maranhão, são mais de 300 mil famílias que podem perder o benefício. Em Caxias, 8.187 clientes ou famílias de baixa renda podem perder a tarifa social. Se não forem atualizar suas informações, junto ao CRAS Centro de Referência da Assistência Social em Caxias. O alerta é feito pela empresa fornecedora de energia. Nós da Equatorial Maranhão gostaríamos de convocar as famílias maranhenses que estão inscritas no Cade Único e que não fizeram a sua atualização cadastral nos últimos dois anos. É muito importante que o quanto antes essas famílias procurem o CRAS e façam a sua atualização. Garanta esse benefício. A tarifa social é o importante Aliado da família em tempos de pandemia. Muita gente ainda não sabe que pode ter um desconto de até 65% na conta de energia. Por isso, estamos realizando, em parceria com os municípios, a busca ativa dessas pessoas. Você que é beneficiário de outros programas sociais, como Bolsa Família, pode ser que você também tenha direito à tarifa social, mas seu cadastro precisa estar atualizado e vinculado a uma unidade consumidora de energia. Se você não atualizou seus dados nos últimos dois anos, procure o CRAS no seu município e atualize. A tarifa social é um importante benefício que oferece às famílias de baixa renda desconto na conta de energia elétrica, que varia de 10% a 65%. Para não perder esse benefício, as famílias devem procurar, até este mês de setembro, os Centros de Referência da Assistência Social, o CRAS, mais próximo da residência, para assim manter o cadastro ativo e atualizado. Esses dados devem ser atualizados a cada dois anos, junto ao CRAS basta levar o CPF e RG, o número do NIS ou BPC atualizados e válidos e a conta de contato para receber o desconto.